Deixa eles virem pra cá, pô. Vai ver. Ele morre, pô. O EK já bateu o food. Não. Cai do lado do TP. Você faz o carrito, mas o cara, tipo, lá na vida, ele sai, tá ligado? Sai daqui, Tanique. Sai daqui pros bichos da Reflete, brother. A moral, velho. Matei o 900. Matei. Matei os dois. Toma! Falei, caralho! Vou matar tudo. É louco, filho. O Vavazito chegou aqui, tomou trap também. Vai morrer também. Matei o Vavazito também, 1.200. Matei tudo. Matei tudo. Matei o Vavazito, 1.200. Matei, caralho. Olha na live lá, matei os três. Matei 2.800 e o 1.200, filho. Caralho, o maluco é brabo. Matei tudo, filho. Quanta grade, Renanzeira! Vai, pisa! E o da essa, meu irmão? So instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pain. Disney World, famosa Disney World, famosa Disney World. Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. O maior e melhor site para você multiplicar suas Tibia Coins está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá, gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril, então corre lá, participe. O link vai estar na descrição e boa sorte. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira.
Oi, eu sou o Ricardo e vem jogar o Papote comigo. O Papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O Papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o time global. Vem jogar o Papote comigo, link na descrição. Ai, ai! Família! Que isso, mano? Vou clipar essa porra. Eu travei e bati gift, você acredita? Acredito não, mano. Ouviu? Ouviu o que que aconteceu aqui? É claro! Se quiser lostar aí, lostar aí. Puxa tudo aí, mano. Já foi o grama. Ai, morreu também. Entra aqui, você. Não, mas não era pra você quebrar meu mato, filha da puta. Então vocês são um analfabeto de Tibia, velho. Você tem um Fox branco batendo motor? Branco não, prata. Tem um Fox prata batendo motor? Mano, eu acho que nós já fomos. Onde vocês foram? Onde vocês foram? É muito. Tá, peraí, tem que puxar. Os caras são muito leves, velho. Ainda bem que não foi sozinho. Todo mundo. Nossa, mano. Oh, pera aí, velho. Cadê vocês? Vocês estão voltando ali? Já não mataram? Não sei, güey. Ah, la verga, güey. Estava aí. Não! Puta madre! Moleque no PVP vale menos? Cara, compraram um MS 2400 de PVP, Vinicius, e levaram pra não PVP. Você viu como a galera não liga pra PVP também, entendeu? Um cara de não PVP simplesmente cagou o PVP e trouxe pra não PVP. E o Char nunca mais pode voltar, né? Ou seja, cara, as pessoas só não estão nem aí, mano. Cada um faz o que quer. O nome disso é liberdade.
Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixa o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.